Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini Int e Dollar e mais um vídeo aqui no nosso canal. Sejam bem vindos aí vocês que estão chegando agora no canal. Participe aí dos nossos vídeos aí, assistam aos nossos vídeos. Vou deixar os links na descrição para assistir os vídeos. Aí é necessário estar tá inscrito no canal. A única coisa que é necessária, porque alguns vídeos só para quem está inscrito no canal. Perceba aí um vídeo anterior, galera que está chegando agora no day trade, para fazer day trade. Eu fiz um negócio aí que pode acelerar a vida de vocês, é, tirar um pouco do, da ilusão da, que é vendida aí no mercado. Então, praticamente que eu acho que nenhum curso vai entender isso aí de uma forma tão clara, igual eu passei. Tá? É, muitas pessoas tentam vir para o mercado de qualquer forma. Eu não fico enrolando meus vídeos, tá, pessoal? Eu vou passar sempre a real para vocês porque a gente ganha bastante dinheiro no mercado, então a gente tenta trazer mais pessoas pro nosso lado, o lado legal, lado das pessoas físicas vencedoras, tá? Então a gente faz esses vídeos aí para com esse intuito aí de vocês também é, crescer e ganhar dinheiro. Infelizmente estamos no Brasil <laughs> e tem muita gente maldosa e vai ter muita gente que critica. E geralmente quem critica quer vender alguma coisa para você. É, se a pessoa que te critica e depois ela vem falar que quer cuidar do seu dinheiro, corra disso aí. Corra desse tipo de pessoa. Ela não consegue ganhar dinheiro no mercado, ela quer seu dinheiro e provavelmente não vai te entregar o, o esperado, certo? Então toma cuidado com isso aí, tá? Falam que day trade às vezes é ruim. Day trade é tão ruim que uma semana aqui com o meu conhecimento com o meu conhecimento eu tô fechando uma semana aqui só para vocês verem aqui ó uma semana tá sete dias líquido resultado líquido da continha tô puxando a continha tá o que eu faço às vezes das contas normais sobrando 100 mil reais cem mil reais 276 tá é esse stop aqui teve um stop um negócio de que a gente tava mostrando pro pessoal 80 operações não foram 80 operações porque isso aqui tem tem ações aqui então se a gente for observar é, aqui está com 78% vencedoras né tem Stop tem tudo Vou mostrar para vocês como que é o às vezes você a gente tem manter uma, uma sistemática aqui tá então assim isso aqui é para mostrar para vocês que tipo assim é quando criticarem e depois vierem pedindo o teu dinheiro tome muito cuidado quando vierem pedindo teu dinheiro para operar em teu dinheiro, porque tem resultados estondosos, especiais, tome cuidado, tá? Mas o mesmo cara que critica, ele só tá querendo tomar tua grana, tá? Porque isso aqui é maravilhoso, tá? O day trade é maravilhoso quando bem feito, não fazendo de qualquer jeito. Por isso que eu estou fazendo uns vídeos novos aí para vocês aprenderem. Pega essa playlist aí, assista essas playlists que vai ajudar bastante vocês, tá? É, aqui vamos aqui no por estudo ah o Shake Day tá só para avisar tem uma galera imensa né que tá entrou aí no Shake Day quem quiser entrar só entrar lá no, no Instagram ou falar lá no nosso site www.shaketradesoficial.com.br shaketraderpro.com.br e aí você participa do Shake Day muita gente entrando e tem uma fila enorme os atendentes estão atendendo as pessoas está organizando é porque começa só dia 16 tá pessoal então falta uma semana para começar ainda tá o shake Day e, e aí o pessoal tá organizando todo mundo e pode ficar tranquilo que aí tá todo mundo aí até o dia e tá todo mundo bem bem assessorado bem tranquilo aí para fazer o shake Day tá no shake Day eu vou fazer o seguinte já que esse negócio que é ruim e tal eu vou fazer junto com vocês algumas operações conta bem levinha assim, mão levinha, a gente vai fazer algumas operações para ajudar vocês pagarem um treinamento que eu também vou fazer bem tranquilo, bem preço reduzido. Para quê? Para mais pessoas que estão entrando o tempo todo no EAD, Tá muita gente nova entrando no EAD, muita gente, veio uma avalanche de pessoas que ficam passando por tudo que é lugar. Eu tô lendo um livro onde é um livro americano, eu acho que eu não sei se a tradução certa é essa. Mas ele, ele as pessoas é, é, Ele diz ali que as pessoas hoje estão perdidas assim pela diarreia mental. Se alimenta de muita porcaria e não consegue viver uma plenitude. Começa, mistura muita coisa e não consegue... muita tecnologia, muita coisa, mas não estão felizes, não estão vivendo bem, e muita coisa que não vai servir para nada. Eu eu estava vendo isso eu, eu não sei se a tradução é essa, mas é alguma coisa relacionada à diarreia mental. Tá? Pelo que a, a friamente assim, a grosso modo era mais ou menos assim. Então, é o que a gente percebe. Vocês consomem muita porcaria, muita gente querendo vender, que vai cuidar do seu dinheiro, que você vai ganhar dinheiro, você vai ficar rico. Pô, cara, você tem a corretora aí para cuidar do seu dinheiro, se for o caso. Ou você tem gente especialista, de fato, ali, com um endereço, tudo certinho. Você vai querer dar teu dinheiro pra picareta? Vai querer dar teu dinheiro pra youtuber? Toma cuidado aí, tá, pessoal? Toma cuidado que você vai ser o próximo aí a ser enganado, tá? É, então, eu mostro aqui. Eu faço questão de mostrar, às vezes, os nossos resultados aqui. Às vezes, puxar a conta mesmo para mostrar para os caras aqui. A gente tem contas maiores, né? mas eu mostro assim para pra mostrar para as pessoas aqui que, de fato, todos os dias aí a gente vem, faz nossa grande, e faz assim até meio dia nessa continha. A gente não opera mais que isso aí, tá? A gente, a gente opera ali no máximo até meio dia e... E não fica exagerando, não fica é, fazendo trade o dia inteiro e, e ganhando, perdendo, não é, é disciplina pura. Então eu botei para vocês aí o como vocês vão conseguir trabalhar e e virar de fato aí a pro lado positivo, tá? Começar a, a se dar bem aí no mercado e e começar a evitar de, de, de dar de seu dinheiro para gente que só vai te tomar e só vai te ferrar, entendeu? Então você consegue, cara. A gente a gente faz essas coisas para mostrar para vocês que você consegue também, tá? Ó, só para de novo aqui só para entender aqui, ó. Ó, nossa análise performance aqui, ó, eu operei só hoje, só até as h Ó. 9 horas, 10 horas, fiz um tradezinho, só até 10 horas. Aliás, fiz um trade Longo, né? Então deu aqui, ó. 13 mil reais. Acabou. Tchau. Tem que ficar se matando o dia inteiro, tá? Pessoal, vamos que eu estudo, tá? Só acho que com essas, tô dando esses toquezinhos para vocês para ver se a gente acelera o processo da galera, tá? Por isso que eu fiz esse planejamento para como ganhar dois mil reais por, por mês, porque é um planejamento simples. As pessoas não estão conseguindo se controlar. É muita molecada nova que poderia estar já fazendo todo, todo mês um dinheirinho, só que eles querem ficar rico tão rápido que eles não conseguem, só fica patinando e sair do lugar. Então, com isso aí vai acontecer de você mudar um pouco a cabeça e talvez sim ser respeitado até dentro da sua casa. Aí, em vez de ter tanta diarreia mental, você começar a fazer a coisa valer para o seu lado. E aí fazer de fato o, o seu resultado, e ser alguém, e ser respeitado pelos outros. Tá? Você viu se eu fico falando se eu sou bom? Você viu se eu fico em todo lugar, eu fico, eu sou bom, eu sou melhor? Não sou, cara. Ninguém é melhor que ninguém aqui. Aqui você tem que ser melhor que você todos os dias. Aí depois você vai mostrar teu resultado, você vai é, levantar a saia de quem você quiser. Por quê? Porque você pode. Aí você pode, você vai apontar. Aí você vai ser um cara de sucesso mas o sucesso é você para você e você que vai usar do seu sucesso, você que vai usar o seu dinheiro. Então aprenda certinho para não, não ter problema, tá bom? Então a mentalidade tem que ser mudada mesmo, tá? Para você não ficar perdendo tanto tempo. Aqui, pessoal, eu voltei aqui para trás aqui no índice para mostrar para vocês que a gente está com uma resistência bem forte aqui, um suporte bem forte. Aí o mercado está de lado, ele não tem, ele não tem para onde ir aqui, tá? E o que, que a gente tem aí para amanhã? Amanhã esse mercado aqui ele pode fazer o seguinte: ele pode, é, se ele romper esse ponto, ele pode voltar novamente nessa região, tá? E continuar um rompimentinho aqui de baixo, tá? Vem testar essa região, inclusive continuar um pouco mais, tá? Segurar aqui para baixo. Tem essa possibilidade, tá? Existe essa possibilidade? Tá? Ele pode já abrir aqui também, né? É aí ah, se ele abrir acima, abrir acima, ele pode abrir, testar e já cair aqui, né? E vim embora, tá? É, se te surpreender, pode ser ele pode abrir é, abaixo aqui, vir testar aqui, já cair de uma vez, aí depois ficou o dia inteiro aqui, o dia inteiro aqui trabalhando aqui, tá? No outro dia, ele pode abrir, já aqui, depois voltar, né? Fazer um pullback, pode acontecer alguma coisa nesse sentido, tá? A princípio é isso. Se ele vinha romper este ponto a gente muda a conversa, tá? Se ele romper essa essa região aqui a gente pode mudar a conversa e acabou, tá? Caso contrário, por enquanto é só pullback pullback queda, tá? Passou para esse ponto aqui a gente tem alvos aqui nessa região aqui. Isso aqui que é o primeiro alvo, tá? Só o primeiro alvo. Tem mais alvos acima aqui, tá? Primeiro alvo, primeira situação aqui, tá? Se não Caímos com ele aqui novamente no fundo, isso que nem é um rompimento forte, é só o teste aqui nesse fundo que a gente tem aqui, que é o meio desse movimento aqui que a gente está esperando ele chegar aqui. tá? Vamos dar uma olhada no, no dólar. Eu botei de, de longe assim, só para ter uma noção da, da consolidação, porque às vezes as pessoas querem achar o lado e, e acham, encontram bastante dificuldade de operar um dia como hoje. Eu também vejo que é um, é um dia bem difícil. Tá? É um dia bem difícil, o mercado abriu amplitude aqui, então ele fica bem complicado tá? Ele segue certinho, ele não rompe aqui a região que a gente às vezes espera que ele vá romper forte Por isso que a gente tem que estopar aqui tá? Se a gente não estopar aqui, a gente corre o risco dele, dele rebentar você aqui Se você ficar esperançoso fazendo médio e tal Então ele, ele fica parecendo que ele vai romper ele vai para o outro lado Então tem que tomar muito cuidado, mas é muito bom, tá? esse mercado aqui ó nessa venda nessa venda aqui nessa venda perfeito nessa venda aqui perfeito então o mercado trabalhou bem bem legal aqui tá só que não né a gente tem que esperar ele trabalhar bastante aqui para pegar um direcional aí foi lá no nosso alvo aquele é o alvo que a gente deixou aí no EAD tá a gente deixou um alvinho aqui para a gente no EAD aqui tá então ele veio aqui bateu no nosso alvo aí, tá vamos dar uma olhada no no dólar de pertinho pessoal é isso aqui ó tá de pertinho a gente vai ter esse movimento aqui ó trabalhando aqui caindo tá Ou, de uma vez aqui trabalhando aqui nessa região aqui tá podendo cair tá rompeu esse ponto aqui a gente pode buscar alto de novo tá então estamos nessa condição é né? tá por isso que a gente joga às vezes fora para trás aqui dá um zoom negativo né sai de, de perto que joga olha de fora hora de, de longe para para fazer um trade de mais qualidade, tá? Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar, aqui pessoal, mercado abriu, é, ficou lateralizando aqui, né? Contando as, as puxadas que uma lateralizada forte, tá? Também, mesmo a situação do índice, ele não conseguia fazer o rompimento, não conseguiu fazer o rompimento, né? Trabalhou de lado, tá? dava um tradezinho, outro aqui, dava um tradezinho, dava uma pernadinha, dava outro pernadinha, curto até o quê? até romper. Esse ponto aqui, se ele tivesse rompido essa região, a gente poderia seguir a alta, tá? O mercado perdeu fundos, tá? Vamos com ele, tá? Fomos com ele, né? Para dar buscar nosso alvo, né? Buscou o primeiro alvo aqui e demorou muito para sair dessa região que é do 14, se eu não me engano, aqui que era o, um alvo. E depois ele veio buscar, é, era para vir buscar o 19, ele veio no 20, ele lambeu aqui, fechou próximo de um alvo aqui. Ele veio aqui no, no 20, quase bateu 19 aqui, né? Ele pegou esse 20 aí, falou com um ponto para um alvinho aqui de de, de, a, de ajustezinho de posição, né? Então ele ficou um ponto e voltou tudo, né? Para dentro do da consolidação. Então aqui é o seguinte: o que, que a gente tem para amanhã nesse precinho aqui? Esse precinho é o seguinte, pessoal: mercado que pode trabalhar é, nesse ponto aqui, testando aqui um pouquinho, testando um pouquinho aqui, voltando nesse ponto, trabalhando aqui, tá? E vindo buscar essa região. Pode trabalhar continuando uma linha, uma tendência aqui, tá? Pode trabalhar continuando uma tendência, dando uma oscilada aqui nessa região, tá? E caindo. Se ele voltar desse ponto aqui, ele pode trabalhar aqui nessa região, tá? Trabalhar nessa região e voltar a buscar fundo. Passou desse ponto. A gente segue para buscar essa região aqui, tá? Mais ou menos isso aí que a gente tem para o dólar, tá? Aqui ó, também é uma zona de proteção, tá aqui também é uma zona de proteção, tá? Se ele vir aqui, ele trabalha bastante aqui nessa, nessa região, tá só com rompimentos a partir desses pontos, então a gente tem que tomar um pouco de cuidado aí fazer esses trades, tá? se ele vir a perder, né, essa região, a gente vai com ele e dá tudo certo, tá pessoal? Se ele chegar a perder essa região aqui, a gente vai embora com ele e tá tudo certo, tudo a gente vem até, a gente tem um, um, uma... ele segura aqui nesse ponto um pouquinho, tá? Ou a gente vai embora com ele que se ele chegar a perder esse ponto, tá? Então a gente vai ver se ele se ele vai trabalhar aqui primeiro, perdeu esse ponto, estamos com ele. Não perdeu esse ponto, por pode trabalhar aqui. Não rompeu esse ponto é um ponto bem forte, tá? Ele pode vir um pouco mais, e ele volta a buscar novamente a, a consolidação ali nesse ponto aqui, tá? É isso aí pessoal, vamos aguardar, vamos seguir aí a a tendencinha dele, aí, tá? Desse pullback aqui para baixo que a gente vem com ele, tá? Se ele romper vamos com ele, se não, a gente busca os nossos trades aqui, faço, faço, fazemos nossos trades de consolidação e dá tudo certo também, tá bom pessoal? Olhando de longe aqui, olhando de longe só para entender, mercado aqui numa consolidaçãozinha, né? Mercado aqui está nessa consolidação, tá? Rompeu a consolidação, pode fazer o teste, continuar um rompimento de baixo, tá? Segurar um rompimentinho aqui, trabalhar. Continuar caindo, rompeu esse ponto, volta a consolidar, tá? Se ele abrir, romper esse ponto, novamente podemos trabalhar na alta. Se ele romper esse ponto aqui, tá? Por isso que eu falei, pontos de rompimento, a gente vai ter pontos de rompimento aqui. Até aqui ele pode trabalhar de lado, aqui ainda cair, tá? Então vamos ficar atento a isso aí, tá bom pessoal? É isso aí, tamo junto, um abraço e seguimos junto amanhã no EAD. Quem não faz parte www.chessoficial.com.br. só entrar lá que a gente tá todo dia junto aí com o pessoal, é, batendo nossas metinhas, pegando experiências e tudo mais, vendo como é que tá esse mercado. tá Às vezes te tirando do, do um trade ruim. Tá? Às vezes um dia que você vai perceber que é um dia ruim, como hoje. tá Para iniciante é péssimo, que é um mercado muito curto. tá Existe, Exige as, algumas técnicas ali. Então tem que tomar muito cuidado, não dá para aplicar é, estratégia de tendência, que ele volta demais, assim né? ele fica voltando demais e, e no susto a pessoa fica saindo do trade. Tá? E quando ele não dá, ele vai dar tendência, tem que estopar e você tem que ir com o preço. Aí a pessoa não tem autonomia para fazer os trades de direcionais, né? Porque ele, ele demora demais para ir, o iniciante não tem essa paciência. tá Então tudo isso aí tem que... Tem que botar na, na prática ali, pra, porque senão não faz o, o ganho no trade. Tá bom, pessoal? Mas estamos juntos, vamos para cima. Cada dia um pouco melhor que o outro, né? Para vocês se darem bem. Um abraço para todo mundo, obrigado por assistir os vídeos. E vamos com tudo aí no Shake Day. Daqui uma semana aí a gente vai começar firme. Vou, soltar, vou soltando os conteúdos aí para ajudar vocês. E aí a gente dá uma uma ajustada na galera aí para vocês conseguirem fazer o dinheiro do treinamento tá bom um abraço para todo mundo tamo junto e até a próxima pessoal valeu